vamos de Fórmula 1 2017. Hoje eu vou com a escuderia Ferrari e o piloto Sebastian Vettel. Eu vou jogar no Grande Prêmio do Brasil. Partiu, vambora! E foi dada a largada. Tá saindo aqui. Ai, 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 cara. Ai, mano. Fui olhar ali. Estamos pra outra coisa ali, mano. Começando já quebrando o carro, mano. São 5 voltas aqui no circuito. Eu fui olhar ali pro número ali, acabei batendo. Vamos animar não, vamos lá. Grande Prêmio do Brasil aqui em Fórmula 1 2017. Um belíssimo jogo, belíssimos gráficos. Vamos lá aqui com o volante Logitech G27. Bottas, ô Bottas, anda logo, Bottas. Não fica me atrapalhando não, Bottas. Eu vou te engolir, Bottas. Tchau, Bottas. Valeu, Bottas. Vai trocar as botas. Vamos lá, galera. Quarto lugar. O terceiro está o Hamilton. Volta mais rápida, o Kimi Raikkonen. Aí, ó, olha só, mano. Olha só, mano. A gente mete já o loucão, mano. A gente mete o loucão, ó. Agora vamos embora alcançar o Raikkonen. É o Raikkonen que tá lá na frente. O cara tá fazendo uma boa corrida, hein. O cara tá lá na frente. Bora tentar pegar ele, mano. É ele que eu quero. É um Rexona ali, cara. A plaquinha do Rexona. Eu não gosto muito dos perfumes da Rexona, não, mano. Mas até que ele tá ficando legalzinho, mano. Vambora, galera. Mesmo com o carro um pouco danificado, né? Logo do início, eu dei aquele mole. É isso que eu falo, cara. Jogo de Fórmula 1, corrida, a gente tem que ter o máximo de concentração. Vamos mudar a câmera, vamos no cockpit. A gente tem que ter o máximo de concentração, mano. Porque senão. O DRS agora está ferrou, ativo, mano. Ferrou. Você acaba. Agora o meu desempenho dentro do cockpit abaixa, vai baixar, porque jogar dentro do cockpit é, às vezes é complicado, mano. Não é fácil jogar dentro do cockpit. Agora com a câmera por cima você consegue ter a visão melhor da pista. Mas vamos lá, vambora. O Raikkonen tá lá na frente, mano. O cara tá muito adiantado. Essa é a terceira volta, né? Ó, meu desempenho caiu, mano. Meu desempenho caiu um pouco. Vamos lá. O negócio aqui é só as curvas. Você tem que fazer uma curva rápida, né? As curvas tem que ser bem rápidas. Vamos lá, quarta volta. Quarta. Vou mudar de câmera aqui, cara. Aí, melhorou. Agora eu consigo dar uma olhada legal, mano. Agora eu tô olhando legal aqui, velho. Nossa, mano. Aí não, mano. Opa. Calma. Ih, tem um cara já aqui, já na minha cola, mano. Ah, não, cara. O Hamilton. Esse cara é um pentelho, mano. Esse cara é um pentelho, velho.
cara chato. Vou fechar aqui pra ele não me passar, mano. Ah, qual é, velho? Qual é, velho? Qual é, pentelho? Porra, o cara... Esse cara, ele é sinistro, velho. Até no jogo, até no videogame. Aí, tá, ficou pra trás. Ficou pra trás, é Royal. Ficou pra trás, é Royal. Pô, cara chato, mano. Olha, ele vai ativar o DRS e vai me passar. Última volta. Última volta da corrida. Ah, meu. Poxa, mano. Poxa, mano. Poxa, mano. Pô, cara. Cadê o Raikkonen? Raikkonen já tá lá na China já, mano. O Raikkonen tá lá na China já, mano. Sacanagem, velho. Sacanagem, mano. Brincadeira, velho. Muita brincadeira isso. Tô tempão sem jogar a Fórmula 1. Aí eu fico um pouco destreinado, mano. O circuito do Brasil é muito cheio de curvas. Essa é minha desculpa, tá? Essa é minha desculpa, tá? Essa é minha desculpa. Muito bem, chegando então em segundo lugar. Se o Hamilton não me passar aqui, mano, vou fechar ele. Cadê ele no retrovisor? Cadê? Cadê? Segura, segura! Ai, ai, caraca, mano! Caraca, velho! Que doideira, mano! Que doideira, cara! Grande trabalho da Ferrari para conseguir a vitória hoje. Porra! Eu não queria segurar daquele jeito, não, mano. O que acha que fez a diferença hoje? Acho que as condições favoreceram o carro hoje. Caraca, o vento, a temperatura da pista, caraca. Tudo. Esses carros ganham vida quando os pneus estão na temperatura certa. Então, quanto mais você conseguir manter essa temperatura, melhor sua corrida. E foi exatamente isso que aconteceu. O carro parecia estar à vontade. Caraca, velho. Lá vem os pilotos vencedores para subir ao pódio ao final de um grande prêmio emocionante. Toda a emoção já acabou e é hora de absorver tudo o que aconteceu. Parabéns aos três melhores pilotos de hoje. Cara, que final sinistro. Vocês viram só, mano? Que doideira. Caraca, mano. Que barbeiragem, mano. Então, Anthony Davidson, quem foi o piloto de destaque do dia? Vou de Sebastian Vettel. Já disse que ele não sabe disputar posições roda a roda, mas hoje ele mostrou que isso é bobagem. Chegamos ao fim do Grande Prêmio de hoje. Andy e eu dizemos até logo. Nos vemos da próxima vez. Valeu, galera. Eu também digo até logo. Um abraço para vocês. Quem não é inscrito, se inscreva no meu canal, deixe o like e o comentário. Isso é importante demais para a divulgação do vídeo. Um forte abraço para vocês e até a próxima. Valeu, galera. Tamo junto sempre.